dinâmico, sem medo da verdade, Olivando Alves, o repórter policial. Acesse sobralnamedia.com.br. O compromisso com a verdade. Bom, boa noite para você da cidade de Sobral. São exatamente 18 horas 24 minutos na cidade de Sobral, aqui um canal aberto para sua informação. Para você que está acompanhando aí o nosso programa, o Márcio agora vai dar uma fechada exatamente aí para sintonizar exatamente aí o nosso canal, né, Márcio? Mais um pouquinho, beleza. Ok, você que está acompanhando aí, estamos testando aqui novo cenário aqui do Sobral na Mídia. Vamos lá, são exatamente 18 horas 24 minutos na cidade de Sobral, aqui um canal aberto para sua informação. 18 horas 24 minutos, está começando mais uma edição do programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Aqui você acompanha as notícias da cidade de Sobral para todo o Brasil. Você vai acompanhar aqui no programa Sobral na Mídia. Acesse sobralnamedia.com.br. O compromisso com a verdade. Bom, são 18 horas 25 minutos na cidade de Sobral, beleza? 18 horas 25 minutos. Nós estamos apresentando o programa Sobral na Mídia através das nossas plataformas digitais. A partir de agora você vai acompanhar as notícias aqui da cidade de Sobral para todo o Brasil. Atenção, nós estamos aí na nossa página no Facebook, estamos também no nosso canal no YouTube. Muito obrigado pelo carinho da audiência, você internauta. Olha, tem muitas informações. Hoje você não vai perder o programa Sobral na Mídia, viu, gente? Porque tem muitas informações hoje aqui no maior programa de notícias, debate e entretenimento na rede social. Olha, daqui a pouco nós vamos trazer a informação de um acidente de trânsito que aconteceu no final da manhã de hoje. Aconteceu um acidente de trânsito na BR-222 e uma pessoa acabou falecendo. Um cidadão acabou falecendo nesse acidente de trânsito que aconteceu ali na BR-222. Na verdade, gente, foi um atropelamento. Daqui a pouco a gente tem todas as informações. Um cidadão que estava ocupando uma bicicleta e acabou sendo colhido por um HB20 de cor vermelha que transitava pela BR-222. Segundo informações, eram duas pessoas que estavam ocupando, portanto, a bicicleta. Uma pessoa faleceu no local, portanto, desse acidente de trânsito. Vamos trazer também, daqui a pouco, a informação sobre um homem que estava ali na pracinha do Carneirinho, no Alto da Expectativa, aqui na cidade de Sobral. Esse homem acabou passando mal e entrou em óbito. Nós temos, portanto, essa informação aqui dentro do nosso programa. Já na tarde de hoje, essa informação. Olha, o Mudo Tetel, que segundo a família, está sendo suspeito de matar aquele menino de 12 anos, conhecido como Caio. Ele foi localizado hoje na localidade de Serrote do Piaba, aqui na cidade de Sobral, na zona rural aqui da cidade de Sobral. O elemento conhecido como Mudo Tetel. Ele foi levado para a Delegacia de Polícia Civil da cidade de Sobral por parte do policiamento do Raio. Eu vou passar daqui a pouco como está, portanto, esse caso que, na verdade, vem repercutindo muito aqui na cidade de Sobral. Portanto, já já nós vamos trazer todas essas
informações para você que está acompanhando aqui o nosso programa. São 18 horas 28 minutos na cidade de Sobral. Você está acompanhando o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para a sua informação. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Dinâmico, sem medo da verdade. Olivando Alves, o repórter policial. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são exatamente 18 horas 29 minutos na cidade de Sobral. Eu vou trazer logo a informação do acidente de trânsito que aconteceu hoje pela manhã na BR-222. Hoje, sexta-feira, dia 14 de fevereiro do ano de 2020, aconteceu mais um acidente de trânsito. Um cidadão identificado, Gevásio, cidadão que foi atropelado, ele ocupava uma bicicleta, estava transitando numa bicicleta juntamente com um colega. E ali na BR-222, após o Mardônio, na descida da descida do alto da Santa Rosa, ele foi atropelado por um veículo modelo HB20 de cor vermelha. Nossa reportagem foi até o local da ocorrência. Vamos aí colher mais informações para você que está acompanhando aqui o Sobral na Mídia. Coloca no ar a matéria aí para todo o Brasil, Márcio Takimura, desse acidente de trânsito na BR-222. Vamos lá com a matéria. Olá, boa tarde para você que está acompanhando o Sobral na Mídia. Nós recebemos, portanto, aqui uma informação de um acidente de trânsito na BR-222. Vamos buscar mais informações. Estamos chegando aqui na BR-222, aqui à altura da Fazenda Santa Rosa. Segundo informações, o motorista do veículo teria perdido o controle e teria, na verdade, capotado, portanto, o veículo. A gente vai tentar buscar, portanto, essas informações. O pessoal da Polícia Rodoviária Federal, já aqui no local da ocorrência. E segundo informações, uma pessoa já estaria em óbito. Vamos aqui buscar, portanto, as informações aqui para você que está acompanhando aqui. O pessoal da Rodoviária Federal aqui, da Polícia Rodoviária Federal. Ali a gente já mostra, portanto, exatamente, ok, que tem uma pessoa realmente morta aqui no local. Vamos acompanhar, portanto, mais informações. Qual a informação que você tem aqui do local desse acidente? Olha, Bruno Alves, cara, eu cheguei aqui para pegar o pano, não posso pegar o pano, aqui não posso, mas para Catraenso ele é conhecido, é o Piau. Ele é de onde? Ele é aqui do edifício da Coelsa. O rapaz que faleceu, como foi esse acidente aí? Sim, meu patrão, não posso lhe informar. Sei, mas o rapaz é aqui de Sobral, é? É de Sobral, Álvaro. Certo, aqui, portanto, aqui a informação, pessoal, Álvaro. Polícia Rodoviária Federal. Estamos aguardando, seu portanto. Ouvinte, ok, obrigado. O acidente, gente, aconteceu exatamente aqui nessa ponte que fica na Fazenda Santa Rosa. A altura da fazenda, portanto, da oficina do Mardoni. O pessoal da Rodoviária Federal aqui fazendo os levantamentos. A gente não vai mostrar, portanto, aqui as imagens, mas a informação é de que tem uma bicicleta no local e também um veículo. Você que está acompanhando aí o Sobral na Mídia, esse acidente aconteceu agora há pouco aqui. Um atropelamento, ao que parece foi um atropelamento aqui na BR-222. Portanto, estamos aqui buscando mais informações, a Rodoviária Federal aqui, a PRF aqui no local. E a gente está chegando aqui pessoas exatamente para fazer o reconhecimento.
você que está acompanhando aí o Sobral na Liga. Vamos aqui abraçar o GG Romão aqui presente. Já está fazendo lá o reconhecimento, né? O local está exatamente sinalizado, né? O local está sinalizado. Você que está acompanhando nesse momento aqui o Sobral na Mídia. Um atropelamento. O carro, né? O carro vermelho, não dá para visualizar. Aí você pode observar nesse momento aqui a informação. Pronto, um acidente de trânsito que aconteceu. No caso, um atropelamento. A vítima estava de bicicleta, né? Segundo informações. Cidadão, deu para você reconhecer aí? Não, dá para ver porque está aberto, né? Isso aí. Não deu. É o pai dele lá. É. Aí você pode observar, nesse momento aqui, a informação que você está acompanhando. No caso, foi um atropelamento, né? Ali você pode observar o carro, né? O carro vermelho, que teria, na verdade, atropelado um ciclista, não é isso? Exatamente aqui na ponte, ó. Aqui na ponte, que dá acesso já na saída para a cidade de Tianguá. O pessoal da Rodoviária Federal fazendo todo o trabalho aqui para exatamente evitar outros acidentes. Realmente, infelizmente, a informação do acidente, de um acidente fatal. Um acidente fatal aqui na BR-222. O trânsito já começa a ficar exatamente parado aqui, interrompido aqui, né? Mas já temos, portanto, a informação já da identificação. Você pode observar nesse momento aqui. Vamos acompanhar, portanto, aqui a informação triste e lamentável, né? Desse caso, infelizmente, que aconteceu aqui na BR-222. Uma pessoa foi atropelada. Nós não temos ainda o nome da vítima. A Polícia Rodoviária Federal está fazendo aqui exatamente um trabalho de isolamento aqui do local. Tô cuidando aqui o pessoal da perícia, Rodoviária Federal também. Se a gente consegue maiores informações a respeito, portanto, desse acidente, tem um trabalho realmente muito difícil aí por parte do pessoal da Rodoviária Federal, né? Já tá chegando ali o Radecão. E dentro de mais alguns instantes o corpo será recolhido para o Instituto Médico Legal. Um acidente fatal aqui na BR-222. Você pode observar exatamente que trata-se exatamente de um ciclista, né? O pessoal da Rodoviária Federal trabalhando, isolando aqui todo o local, certo? E aí você pode observar exatamente o que aconteceu aqui nesse acidente de trânsito. Aqui próximo à Fazenda. Fazenda Realeza, né? Entre a Fazenda Realeza e o Mardônio. Bastante conhecido. Você está acompanhando aqui nesse momento aqui o nosso trabalho de reportagem desse acidente fatal. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são exatamente 18 horas mais 38 minutos na cidade de Sobral, um canal aberto para sua informação. Você que está acompanhando, está aí, portanto, a informação do acidente de trânsito. O cidadão que faleceu nesse acidente de trânsito, gente, ele foi identificado como José Torquato de Moraes. José Torquato de Moraes é o nome do rapaz que morreu nesse acidente de trânsito. A outra pessoa que estava na bicicleta
também foi socorrida aí para o Hospital Santa Casa de Misericórdia da cidade de Sobral. Portanto, está aí a informação lamentável desse acidente de trânsito. Inclusive, o cidadão que morreu nesse acidente de trânsito, ele morava ali na entrada, da fábrica de cimento, não. Morava ali na entrada, quem vai para o Distrito do Jordão. Já na saída, ali da BR-222. Portanto, nós lamentamos profundamente esse fato que aconteceu. Agora, deu para você observar perfeitamente aí na matéria, e aí a gente aproveita para chamar a atenção exatamente das autoridades. É que, na verdade, passou um caminhão, essas caçambas, né, que leva e traz, eu não sei como é isso, brita, e acabou derramando um pó. Você pode observar que a estrada, aí você, o Márcio está colocando aqui a imagem agora, vai dar para você perceber que tem um pó, certo? De brita, pó de brita, misturado aí com pedra e tal, na BR, na pista de rolamento. Aí você pode observar que o acidente aconteceu exatamente pertinho, bem mesmo na ponte. Essa ponte aí, ela é mais estreita do que a pista de rolamento, tá certo? Aí o que é que acontece? Olha só aí a poagem que tem aí, ó, a pedra, o pó. Olha só o pó aí na BR-222. Lá na frente você observa a Rodoviária Federal. Os veículos que estão passando devem ter muito cuidado, porque informações é de que esse motorista, aí você pode observar, olha, a estrada aí, o rasgo que está aí na BR-222. O motorista, ele acabou deslizando aí nesse pó e colheu exatamente, rapaz, o ciclista que vinha exatamente no sentido contrário, né? Ou seja, o veículo atropelador, gente, ele transitava no sentido Sobral para Tianguá. E os dois rapazes, os dois cidadãos, estavam numa bicicleta. E aí, olha só o que aconteceu. O que teria provocado o acidente foi exatamente isso daí, ó. As caçambas da fábrica de cimento jogaram essa brita aí na BR-222. E olha só no que deu. O veículo, segundo informações, ele acabou... Aí, ó, olha a poeira aí, tá aí, ó, exatamente esse pó. Deu para observar agora perfeitamente aí esse pó que tem exatamente ali na descida, bem mesmo nessa ponte aí da Fazenda Santa Rosa. Rapaz, o veículo, aí você pode observar que tem exatamente o rastro aí do pneu na pista de rolamento, certo? E esse pó aí com essa brita tem que ter cuidado, viu? Tem que ter cuidado porque desliza mesmo. Aí o veículo acabou deslizando e foi de encontro com os dois rapazes que estavam conduzindo essa bicicleta. E infelizmente o senhor Torquato, ele era conhecido como Gervásio. Ele era conhecido como Gervásio e morava ali no Inácio, como é conhecido, na saída mesmo da cidade de Sobral. Infelizmente, o outro rapaz, identificado como... Deixa eu ver aqui, rapaz, o nomezinho lá que a pessoa passou pra gente, ele sofreu ferimentos e foi levado para Santa Casa, Piau. Outro rapaz, conhecido como Piau, foi levado para Santa Casa de Misericórdia de Sobral. Infelizmente, lamentável... E aí as autoridades, aí é o DENIT, não é isso? DENIT é o Departamento de Infraestrutura de Transporte, mais ou menos assim. Quem cuida aí da BR-222, né? O departamento que cuida aí da BR-222 é o DENIT. Entendeu, DENIT? Dá uma olhada. O DE, é o DE, rapaz. Departamento de Estradas e Rodagens. Eu acho que é exatamente... Ou é o DE ou é o DENIT. Ok? Vamos lá, gente, vamos acordar,
Tá certo? Vamos ver essa situação aí, ó. Olha o que causou o acidente de trânsito. Olha o que causou o acidente de trânsito. Certamente o motorista também foi imprudente. Motorista deve ter sido imprudente. Porque dá para notar perfeitamente aí, cara, que tem uma ponte. Tem uma placa, né, de advertência. Tem uma placa de advertência que diz: olha, a tantos metros existe uma ponte mais estreita do que a pista de rolamento. Entendeu? Tem uma placa de advertência que diz: mais na frente tem uma ponte mais estreita do que a pista de rolamento. E aí, meu amigo, os motoristas, eu não estou dizendo se foi esse rapaz aí, se ele transitava em velocidade acima do normal. E eu mostrei aí, ó. Aí, ó. Olha só. Você pode observar aí que aí já é quem sai aí da cidade de Sobral. Saindo já da cidade de Sobral, exatamente para passar nessa ponte aí da Fazenda Santa Rosa. Ok? Lamentavelmente, o acidente aconteceu um pouquinho mais aí da ponte. Tá aí, para você que está acompanhando aqui o programa Sobral na Mídia, lamentavelmente, esse acidente é de trânsito. Bom, são exatamente 18 horas e 40, 44 minutos na cidade de Sobral. Márcio, prepara aí exatamente a entrega de um cheque que a SG Proteção Veicular entregou para o seu cliente, ok? Hoje, o cliente da SG Proteção Veicular, gente, teve o carro roubado. O cliente teve o carro roubado. O rapaz, ele é associado da SG Proteção Veicular. Teve o carro roubado e aí a SG ressarciu, ok, o prejuízo do cidadão. Vamos conferir a matéria que a gente fez aí com o Giovanni, com o Jocênio e também com o cidadão que recebeu o seu cheque sendo ressarcido aí o seu prejuízo. Por quê? Porque, na verdade, ele apostou na SG Proteção Veicular, fez o seu seguro, o carro foi roubado, ok? E aí ele recebeu um cheque no valor que é o seu automóvel, tá legal? Nós vamos colocar, portanto, no ar, certo? A matéria que a gente fez quando da entrega dos representantes da SG Proteção Veicular para o cidadão que teve o seu carro roubado e foi ressarcido aí pela SG, porque a SG Proteção Veicular é uma empresa séria, honesta, responsável, entendeu? Genuinamente sobralense e entregou, portanto, aí o cheque no valor do carro do cidadão. Coloca a matéria aí para todo o Brasil assistir. Bom dia a todos, eu estou fazendo aqui o procedimento da entrega do cheque ao nosso associado Ramon sobre o veículo que ele foi furtado, mas está aqui sendo totalmente restituído pela SG Proteção Veicular através desse cheque, no valor de R$43 mil, para garantir e comprovar que a SG cumpre tudo aquilo que ela promete, a proteção e todo o retorno que o associado investiu. Giovanni. Bom dia, né? Bom dia a todos os seguidores aí do Olivando, né? A gente está aqui comprovando que a SG está cumprindo com tudo o que é prometido, né? Não só em contrato, mas também, certo, na palavra que a gente está, né? Com os vendedores e com os associados. Hoje a gente está aqui comprovando aqui, né? No blog, né? No Sobral na Mídia, né? Ao vivo. Sobral na Mídia ao vivo, que a gente tem essa grande audiência e mostrando que é executado, que é cumprido o que se fala no contrato, né? Estamos pagando hoje aqui o carro, nosso amigo Ramon, né? Que teve o carro dele roubado há algum tempo atrás. Né, foi feito todo um procedimento legal que é cabível ao associado e a SG, certo? E hoje chegou um momento especial para ele, de certa forma, está sendo restituído no bem que ele perdeu, né? Certo, vamos conversar agora aí, rapaz, com o homem que está sendo beneficiado nesse momento aqui na SG Proteção Veicular, é o Ramon Lima Marques. Ô Ramon, o que foi que aconteceu com você? Você, na verdade, teve o carro roubado e como foi o atendimento da SG? Olha, assim, o atendimento, o fato foi muito chocante, né? Eu perdi um bem que passei mais ou menos 4 anos da minha vida para conseguir e do nada a gente perdeu isso. Mas aqui na parte do grupo SG eu só tenho a agradecer pelo bom atendimento, pela atenção ao cliente e sem falar na devolução do meu bem, como foi feito em todo o contrato. Em um curto período a gente conseguiu resolver toda a situação
Eles me deram todo o suporte necessário. E assim, eu só indico a SG para todos os telespectadores e para todos os sobralenses e região, porque tem realmente compromisso com o cliente, não é só conversa, não é só uma empresa que quer ganhar seu dinheiro. Ela sim está prestando um serviço de qualidade que merece a oportunidade de estar entrando aqui no mercado, mais ainda com um respaldo muito grande, porque ele trabalha com clareza. Certo. Já tem quanto tempo que você é associado da SG Proteção Veicular? São 7 meses. Com 7 meses, né? 7 meses. De repente você tem um carro roubado, não é isso? Isso. E daqui a pouco a SG, tudo que está no contrato está ressarcindo aí o seu prejuízo. Exatamente. Um período, menos de um mês, a gente conseguiu resolver a resolução de tudo o que ocorreu, conseguiu resolver, me dar suporte em tudo. Me auxiliaram em tudo. Não teve nenhuma dificuldade? Não teve nenhuma dificuldade. Eles conseguiram me ajudar em partes que não cabia nem a eles. É, a questão de documentação do veículo, em tudo, deram o suporte completo, foi na minha casa, constantemente a gente estava se falando. Então assim, isso é um diferencial muito grande para uma empresa que está em crescimento, né? Já é um grupo muito consolidado e me indico demais. O valor é R$43.581, é o valor do seu bem. Exatamente, já recebi, já... Olha o chequezão aí, olha o cheque, levanta o cheque aí, eita! E assim, é uma felicidade, né? Saber que você vale a pena ser associado demais, da SG Proteção Veicular? Demais, vale muito a pena justamente pelo que eu já falei, pelo compromisso que eles têm com o cliente. Tá aqui, ó. Prova viva, recebendo valor. Quem me conhece sabe, eu não faço propaganda enganosa. Então, aqui vale a pena. O Ramon, é importante ressaltar que é uma empresa genuinamente sobralense. É por isso que a população tem que confiar exatamente nesse seguro aqui na cidade, né? Exatamente, tem que dar força para da terra, né? O pessoal da terra aqui mostrando a força que o sobralense tem, né? Então, vamos galera, vamos ajudar aqui o pessoal, pode vir e confiar que realmente eles cumprem o que dizem. E é só isso, cara, que eu tenho a dizer é agradecer. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, gente, para você que está acompanhando aqui o Sobral na Mídia, muito obrigado pelo carinho da audiência. Está aí o cliente Ramon, da SG Proteção Veicular. Ele teve, portanto, o seu carro roubado. Deu um pequeno probleminha aqui na nossa técnica aqui, meu amigo Jocênio. Você que está acompanhando aí o nosso programa, muito obrigado aí o pessoal da SG Proteção Veicular. Deu uma travadazinha aqui, mas deu para entender perfeitamente. Nessa matéria você pode acompanhar aí no nosso Instagram, no Instagram da SG Proteção Veicular, também na nossa página no Facebook, o Ramon, que é cliente da SG Proteção Veicular, ele é um associado, certo? Ele fez o seguro, ele apostou na SG, porque a SG é uma empresa genuinamente sobralense, é uma empresa que tem responsabilidade, é uma empresa que trabalha pessoas que têm caráter, é uma empresa, gente, do grupo do Café Serra Grande. Vocês sabem perfeitamente que o Café Serra Grande é Prêmio Qualidade Brasil. É Prêmio Qualidade Brasil, o Café Serra Grande. Então, a SG Proteção Veicular é uma empresa aí do Café Serra Grande. Então, o Ramon, ele fez esse contrato aí com a SG, o seu seguro, né, da SG, que a SG Proteção Veicular é uma empresa aqui da cidade de Sobral. Ele teve o carro roubado e aí, tá certo, a empresa SG Proteção ressarciu, portanto, com o dinheiro para ele comprar outro carro exatamente nesse mesmo valor. É isso aí, quero agradecer, portanto, a todos aí da SG Proteção Veicular, o Giovanni, o Jocênio, deixa-me ver aqui, rapaz, qual é o nome daquele que é teu amigo lá, Márcio, que corre, que dá maior valor pedalar de bicicleta, que veio aqui, que eu esqueci o nome do homem agora, rapaz. Bora, Jocênio, manda o nome do homem aqui, manda, Jocênio, vamos lá. Manda aí, ô Jocênio, o nome lá do rapaz que sempre vem aqui, que é o Eduardo, rapaz. Olha aí, estava até esquecendo aí do Eduardo. Então, gente, olha, essa empresa realmente é uma empresa genuinamente sobralense, a SG Proteção Veicular. Você pode confiar, ok? Você pode confiar porque o seu seguro está em boas mãos. Aliás, está aqui até o texto aqui da SG, deixa eu dizer aqui para você que está acompanhando aqui o programa, olha, SG Proteção Veicular, quem
tem proteção, está sempre tranquilo. Proteção veicular contra roubo, furto, acidente, inclui perda total, pane elétrico, cobertura de danos terceiros, serviços 24 horas para reboque e chaveiro. Temos uma assessoria jurídica. Planos a partir de R$ 59,90. Receba o valor total do seu veículo de volta, ok? Moto protegida pela SG Proteção Veicular. Faça como Ramon. Aproveite aí, portanto, e faça o seu seguro na SG Proteção Veicular. Meu amigo Jocênio, um abraço. Meu amigo Eduardo, Giovanni e todos da SG Proteção Veicular acompanhando aqui o nosso programa Sobral na Mídia. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são exatamente 18 horas e 54 minutos na cidade de Sobral. Você está acompanhando o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Aqui você acompanha as notícias da cidade de Sobral para o mundo através das nossas plataformas digitais. Mandar um abraço aí para Abigail Oliveira, lá na Ipueirinha, acompanhando aqui o programa. Olha, deixa agora eu passar, portanto, uma informação sobre um rapaz, um cidadão de 52 anos de idade, conhecido como Osvaldo. Ele estava ali na pracinha do Carneirinho, aqui na cidade de Sobral. E esse cidadão acabou passando mal, gente. Ele passou mal e faleceu. Eu conversei com o filho dele, isso em off, né? E o filho dele me disse que ele passava, tinha um problema de bebida alcoólica, né? Na verdade, ele era uma pessoa que fazia uso de bebida alcoólica, era um viciado em bebida alcoólica. E sempre ele estava ali pela pracinha do Carneirinho, aqui na cidade de Sobral. Vamos colocar a matéria no ar agora, tá certo? Desse cidadão que faleceu hoje, na parte da tarde, aqui na cidade de Sobral. No ar, aqui no Sobral da Mídia. Olá, boa tarde para você, Sobral na Mídia. Nós estamos chegando aqui no bairro da Expectativa, aqui na cidade de Sobral. Recebemos, portanto, a informação de uma pessoa. Recebemos, portanto, a informação de uma pessoa que foi encontrada morta exatamente aqui nas proximidades da Praça do Pirulito. Nós não vamos mostrar a imagem nesse momento, ok? O nome da praça aqui é a Praça do Carneiro, né? Praça do Carneiro. Não vou mostrar, portanto, a imagem. Estamos chegando aqui trazendo a informação, ok? Para você que está acompanhando aí o Sobral na Mídia em todo o Brasil, sempre a gente buscando as informações em tempo real. Vamos explicar direitinho para você que está acompanhando aqui a nossa reportagem policial. Já recebo aqui a informação de que se trata de um senhor, ok? Se trata de um senhor que sempre fica nessa região aqui da pracinha do Carneiro, no bairro da Expectativa. Aqui é o da Expectativa, né? Alto da Brasília. Alto da Brasília, tia? O que aconteceu com o cidadão aí? É expectativa. A informação de que o senhor, ele fazia uso de bebida alcoólica. Não foi nada de violência, não. Ele teria passado mal aqui no local, né? Já foi agora. A informação que a gente está passando nesse momento, que um senhor que fazia uso de bebida alcoólica. Você sabe o nome dele, senhor? Osvaldo. Senhor Osvaldo, né? Pronto, sente, fica bem que assim, só que eu começo a... Pronto, boa tarde. Como é o seu nome? Graça. Dona Graça, o seu Osvaldo é o que seu? Ele é casado com a minha sobrinha. Ah, ele era casado com a sua sobrinha. Era. Você sabe o nome dele completo? Não, só Osvaldo. Certo. Ele morava onde, ele? Ele morava onde? Ele estava internado quase mais de onde? Ele era morador de rua? Não. Ele morava com os filhos. Certo. Ele internaram ele.
internaram ele, ele fugiu. Ele fazia sempre uso, ele era viciado em álcool, bebida, na bebida. Era. Ele costumava ficar aqui na praça? Não. Ah, não costumava ficar sempre aqui na praça. Ele ficava aqui direto. Todo dia aqui, ele morava naquela cabana ali, ó. Eu não vou falar que eu tô igualando, Ok, estamos registrando, portanto, esse achado de cadáver. Então, assim, não teve nada de violência, né? Foi morte natural. Morte natural. Certo. Me diga o seguinte, ele tinha quantos anos? Hã? Quantos anos ele tinha? Quantos anos teu pai tem? Quantos anos teu pai tem? 67 ou 70? Estamos aqui no local da ocorrência. Um cidadão que fazia uso de bebida alcoólica, conhecido como Osvaldo, ele acabou falecendo, né? É, a informação aqui de populares é que ele estava morando na rua, essa é a informação. Ele não queria saber, não era? Não queria saber de casa. É aquele detalhe, né, gente? O álcool, droga, o álcool. Olha só o que traz. Aí você que está acompanhando, você que está acompanhando aí o Sobral na mídia. Ele dormia na praça, eu não vou falar porque eu tô com essa roupa. É triste e lamentável, né, gente? Pois tá bom, tá aí o cidadão identificado como Osvaldo. Ele vivia aqui na praça. Ele vivia aqui na praça. Vamos lá. Ele vivia aqui na praça. Ele dormia naquela cabana acolá. Sei. O pessoal da rua que dava comida a ele. Ele ficava aí mal, os papudim bebendo. Tá aí a informação. Não fazia nada na vida. Cidadão de aproximadamente 60 anos de idade. 5 horas da manhã, ele já estava aqui no ponto. Estava sempre. Ficava até a noite. Ficava à noite, o dia inteiro aqui, quem né? Quem apoiou ele foi a Praça do Carneiro. Foi, não é isso? Mas ele não queria saber da família. Não. Bom, nós estamos aqui ao vivo nesse momento, o local aqui está isolado. A Polícia Militar está aqui exatamente no local, a gente não mostra o corpo, né? Mas a polícia está aqui para fazer exatamente a proteção. Aí o metrô está passando aqui, o metrô. É aqui, gente, ó. Exatamente no bairro da Expectativa. Você que está acompanhando aí o Sobral na mídia em todo o Brasil. Recebendo, portanto, aqui essa informação desse cidadão que foi encontrado morto há poucos instantes. A informação em tempo real para você que está acompanhando o Sobral na mídia. As informações em nome da SG Proteção Veicular, uma empresa genuinamente sobralense. Nós também estamos trabalhando em nome de Estênio Motos, a peça certa para sua moto. Em nome da Germana Confecções, também está com a gente. Em nome da Norte Motos, a maior revendedora de motos do Norte e Nordeste do Brasil. Do Centro Clínico Plasfran, que também está trabalhando aqui com o Sobral na Mídia. A informação em tempo real, você acompanha somente aqui no Sobral na Mídia. A gente buscando as informações e mostrando o cotidiano aqui da cidade de Sobral. Hoje pela manhã aconteceu um acidente fatal na BR-222, onde um cidadão acabou perdendo a vida. E agora, na parte da tarde, neste exato momento, a gente recebe a informação desse cidadão que, na verdade, foi encontrado morto. Ele estava, segundo informações, ele estava na praça, essa praça aqui é a Praça do Carneirinho, que fica no Alto da Expectativa. O cidadão faz uso de bebida alcoólica. E aí ele passou mal e infelizmente entrou em óbito. Nós não sabemos qual será o procedimento quando nessa situação de caso de morte natural. Não sei, na verdade, ainda qual procedimento será tomado aí por parte da Polícia Militar. Não sei se acreditamos que o Rabecão... Cadê o filho dele? Cadê? Hã? Cadê o filho do homem? Cadê? É aquele que vem ali, é? Ah, cadê? Ah, tá aí o cidadão recebendo, portanto, nesse momento aqui a informação. Muito triste. Osvaldo, né? O nome da vítima. Você que acompanha nesse momento aqui o Sobral na Mídia. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade.
Apresentação, Olivando Alves. Bom, gente, são 19 horas, 3 minutos, na cidade de Sobral, aqui um canal aberto para sua informação. Aí você pode observar, nesse momento, a reportagem que a gente colocou no ar sobre esse cidadão de 52 anos de idade que foi encontrado sem vida hoje, por volta das 3 horas e 30 minutos da tarde. 3 horas e 30 minutos da tarde de sexta-feira aqui na cidade de Sobral. Portanto, a gente lamenta profundamente aí essa informação a respeito desse caso. Bom, são 19 horas e 4 minutos na cidade de Sobral. Olha, deixa eu falar para você, gente, da Norte Motos. A Norte Motos é a maior revendedora de motos do Norte e Nordeste do Brasil. A Norte Motos agora dispõe do departamento online. Departamento online. Você não precisa sair de casa para comprar a sua motocicleta na Norte Motos, ok? Vá lá, faça uma visita. Ou então você pega o seu telefone celular e faz um contato no 99807-0400. Repetindo o telefone, 99807-0400. Tá aí o departamento online aí da Norte Motos. Confiança, credibilidade, liberdade e também segurança. É com a Norte Motos, departamento online, tá aí os meninos e as meninas atendendo aí no departamento online da Norte Motos aqui na cidade de Sobral. Norte Motos, a melhor do estado do Ceará. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, para você que está acompanhando aqui o programa, deixa eu falar exatamente da Onyx Academia, gente. A Onyx Academia é a melhor academia aqui da cidade de Sobral. Vamos lá, 19 horas 5 minutos na cidade de Sobral. Você que está acompanhando nesse momento aqui o nosso programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Tá certo? Você que está acompanhando aqui o programa, olha só, gente, aí, ó, a Onyx Academia. Onyx Academia. Não mude de academia. Aqui é a sua casa. A Onyx Academia é a melhor academia da cidade de Sobral. Fica ali na Avenida Humberto Lopes, bem pertinho do Colégio Cirão. Professores... Isso, professores qualificados, você já sabe, é com a Onyx Academia. Preço bem acessível, viu, gente? Lá na Onyx Academia. E é uma academia de qualidade mesmo, tá legal? Você fala aí com a equipe da Onyx Academia, com o meu amigo Thales, muito obrigado. O Thales, que é o nosso patrocinador aqui do Sobral na Mídia, ok? Onyx Academia, não mude de academia, aqui é a sua casa. Não esqueçam, Onyx Academia, aqui é a sua casa. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. E agora, deixa eu passar, portanto, essa informação aqui para você que está acompanhando o programa. Olha, hoje pela manhã, a polícia militar localizou o mudo Tetel. O nome dele completo é Francisco Orlando Cavalcante de Souza, de 42 anos de idade. Mudo Tetel, ele é surdo e mudo. A família daquele menino chamado Caio, que desapareceu na data do dia 24 de dezembro do ano de 2019, recentemente, que ganhou ampla repercussão aqui na cidade de Sobral. O menino estava desaparecido e 3 dias depois o menino foi encontrado. Ele desapareceu no dia 24 e foi encontrado somente no dia
27. A família, gente, vem acusando aí o mudo Tetel de ser o autor desse crime. A gente já, inclusive, comentou que a autópsia atestou que o menino foi vítima de afogamento, mas a família não acredita que houve acidente. A morte do menino, segundo a família, é a família que está acusando, não sou eu. A família acusa é o mudo. Inclusive, segundo os familiares, o padrasto, a mãe, o mudo, ele fugiu desde o dia que o menino desapareceu. A família prestou um depoimento na polícia e acusou, portanto, o mudo Tetel de ser o autor desse crime. Hoje, a Polícia Militar, fazendo uma batida na zona rural aqui da cidade de Sobral, localidade Serrote do Piaba, localizou o mudo Tetel e fez a condução do mudo Tetel para a Delegacia de Polícia Civil da cidade de Sobral, para prestar depoimento. Por conta da deficiência auditiva do suspeito, o delegado solicitou um intérprete de Libras para facilitar o depoimento aí do mudo Tetel. Receba agora a informação de que ele já prestou depoimento ao delegado que está investigando esse caso. Nós vamos acompanhar, porque eu não tenho mais informações, na verdade, sobre o depoimento do mudo Tetel, o que ele disse. Se ele confessou que participou do crime, preste atenção que eu não estou dizendo isso não, que ele confessou, viu, gente? Eu estou só querendo saber, na verdade, se ele negou aí a sua participação mediante gestos, né? E quem vai saber o que ele estava, o gesto dele, porque ele não fala, ele é surdo-mudo, né? Então, é o intérprete de Libras que vai passando aí para o delegado. Aí, eu não sei se numa situação dessa, o advogado da família, o advogado dele pode assistir o depoimento dele, alguém da família também pode assistir, ou se só o delegado. Eu acredito que só a família não assiste, eu acredito que sim, né? Então, eu recebo a informação de que o delegado ouviu o mudo Tetel hoje. Ele prestou depoimento, né? Mas a gente não sabe o teor do depoimento aí do mudo Tetel. Se ele confessou ou se ele negou a sua participação nesse crime que ganhou muita repercussão aqui na cidade de Sobral. Os pais do menino acusam aí o mudo de ser o autor do crime. Nós vamos acompanhar, estamos acompanhando esse caso e a gente vai, com certeza, trazer mais informações a respeito desse caso. Eu recebo aqui a informação de que ele ficou detido lá na Delegacia de Polícia Civil de Sobral. Não sei se ele será encaminhado para a cadeia, não sei, eu não tenho essa informação. Foi agora, finalzinho da tarde e início de noite, o depoimento aí do mudo Tetel em relação a esse caso, ok? Bom, são 19 horas 12 minutos aqui na cidade de Sobral. Deixa eu falar o seguinte, olha, Germana Confecções, gente, Germana Confecções, a moda em todos os tamanhos, ok? Você vai encontrar lá na Germana Confecções. Germana Confecções, a moda em todos os tamanhos. Muito obrigado, o seu Adonis e toda a equipe aí da Germana Confecções acompanhando aqui o nosso programa. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Tiago André, Nilquinha, Deusa Serafim, Bruno Cavalho, todos aí acompanhando aqui o nosso programa nas nossas plataformas digitais. Tá legal? Muito obrigado pelo carinho da audiência. Bom, gente, deixa eu falar também aqui do Ponto da Moda, Márcio Takimura, enquanto você prepara aí a Germana Confecções, para a gente encerrar hoje aqui o programa, que na verdade foi realmente bastante movimentado
hoje o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Deide Oliveira, olha gente, deixa eu falar do Ponto da Moda. É no Ponto da Moda que a gente se vê. O Ponto da Moda tem muitas novidades aí para o carnaval. Muitas novidades, muitas ofertas aí no Ponto da Moda. Blusa masculino, feminino, infantil, tudo isso você vai encontrar por um preço bem acessível lá no Ponto da Moda. As lojas Ponto da Moda fica na Praça de Cuba, aqui na cidade de Sobral. Faça uma visita. Você compra no cartão de crédito, ok? Você que vai brincar o carnaval, lá no Ponto da Moda, tem bermuda, tem blusas. Bermuda, gente, no Ponto da Moda, certo? A partir, no Ponto da Moda, a partir de R$ 19,90, certo? Blusas a partir de R$ 19,90, bermudas, tudo isso e muito mais você encontra no Ponto da Moda, porque é no Ponto da Moda que a gente se vê. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, são 19 horas e 14 minutos, ok? Não? Vamos lá. Olha aí, gente, a Germana Confecções, que está trabalhando aqui com a gente, olha, Germana Confecções, moda, a moda em todos os tamanhos, aí na Germana Confecções. Você já sabe, você que gosta de andar elegante, eu recomendo a você fazer uma visita à Germana Confecções. A Germana Confecções tem organização do seu Adonis e também da minha amiga Germana. Alô, minha amiga Germana, muito obrigado, acompanhando aqui o programa. Germana Confecções fica no centro da cidade de Sobral. Vá lá e faça uma visita. Germana Confecções, a moda em todos os tamanhos. Você vai encontrar lá na Germana Confecções, aqui na cidade de Sobral. Muito obrigado aos amigos aí da Germana Confecções, acompanhando aqui o nosso programa nas nossas plataformas digitais. Eu falei, Germana Confecções, a moda em todos os tamanhos. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, 19 horas e 16 minutos, hoje é sexta-feira, estamos passando um pouquinho, aguenta aí mais três minutinhos, Márcio Takimura, porque, gente, olha, eu quero falar da Onyx Academia. A Onyx Academia é a melhor academia aqui da cidade de Sobral. A Onyx Academia tem os melhores professores, ok? A Onyx Academia fica na Avenida Humberto Lopes, aqui na cidade de Sobral. Onyx Academia, aqui é a sua casa. A Onyx Academia fica bem pertinho do Colégio Cirão. Professores qualificados, o atendimento lá, gente, é 100%. Professores preparados, qualificados, preço acessível. Você já sabe, equipamentos de última geração. O Thales, que é o diretor aí da Onyx Academia, tem essa preocupação exatamente com os equipamentos, ok? Não esqueça desse nome, Onyx Academia. Aqui é a sua casa, pertinho do Colégio Cirão, aqui na cidade de Sobral. Pensou em fazer atividade física? Onyx Academia é a solução. Meu amigo Thales, grande abraço, e toda a equipe aí da Onyx Academia, acompanhando aqui o Sobral na Mídia. Você está assistindo Sobral na Mídia, o compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Meus amigos, muito obrigado pelo carinho da audiência. Não sei se vocês estão gostando aí do nosso novo cenário aqui. Cada dia que passa a gente está inovando aqui no nosso programa, né? A gente volta segunda-feira, né, Márcio Takimura? A partir das 15 horas, segunda-feira, aqui no programa. Boa noite, fiquem todos na paz de Deus e até segunda, se Deus quiser.
Acesse sobralnamídia.com.br. Sobralnamídia.com.br. O compromisso com a verdade.